drops. Vai ter que se acostumar agora, porque eu vou ficar filmando all the time, everything, everything. Porque hoje eu saí de casa pra ir no cinema. Depois de muito tempo sem ir ao cinema, tipo quase um ano, gente. A última vez que eu fui no cinema foi pra ver Deadpool. E hoje é dia 11 de dezembro, então imagine, 2016. De 2016. A última vez que eu vi filme no cinema foi o filme Deadpool. E nesse momento Deadpool já está na TV a cabo. E aí eu fui no cinema, eu e Eduardo, pra ver Animais Fantásticos e Onde Habitam, porque a gente ainda não tinha visto, o filme já tá há um mês em cartaz, a gente ainda não tinha visto, super fã de Harry Potter e tal. E sabe o que aconteceu? Nós não fomos ver o filme porque está muito caro o cinema, eu não imaginava o quanto caro tá o cinema. Eu e Eduardo íamos ver o filme e ia dar R$80 e a gente se recusou a pagar R$80 pra ficar 2 horas sentado vendo filme. Tudo bem que a gente paga R$80 pra ver outras coisas, pra fazer outras coisas, mas era R$80, gente, pra ver filme. E aí eu e Eduardo começamos a pensar, não tem como a gente gastar esse dinheiro pra ver Animais Fantásticos e Onde Habitam, a gente vai ficar esperando o filme chegar no Net Now. Quando chegar no Now da Net, aí a gente vai assistir Animais Fantásticos, porque vai sair mais barato a gente pagar um filme no Now do que ir no cinema assistir o filme na pré-estreia antes, né, junto com todo mundo e tudo mais. E aí eu desisti, a gente desistiu completamente de ver o filme, porque não ia dar certo a gente ver o filme. Tá muito caro o cinema, gente, muito caro. E eu não tinha dado conta disso, nem um pouco. Bom, agora a gente tá indo pra casa, porque, né, domingo são 6 horas da tarde, vamos descansar, que amanhã é dia de trabalhar. Espero que vocês estejam gostando dos meus videozinhos, assim, aleatórios, tipo vlog, que não é vlog, é só pra vocês verem pequenos momentos do meu mês, que eu quero fazer assim agora, pequenos momentozinhos, as coisas que eu tô fazendo. E que chamamos de, por enquanto, né, por enquanto tá com o nome de Drops, que a gente achou legal. Quando eu falo a palavra drops, que é parecido com drops de gotas em inglês, eu lembro de uma balinha que a minha tia chupava muito quando eu era criança, chamado Drops de Anis. Eu preciso encontrar essa embalagem e mostrar. O Eduardo não sabe que balinha então, é essa. Não, então, quando eu dei a ideia do nome Drops, eram de gotas. Não era da bala. É, porque a gente deu vários nomes pra esse tipo de vídeo, gente. Vários nomes. Tipo, foi o quê? Pequenos momentos, momentos da prateleira de cima. E aí, quando eu comentei da ideia com o Eduardo falou assim, por que não Drops? E aí eu falei, putz, Eduardo, você é genial. Super legal. Mas quando eu falo a palavra Drops, eu sei, amor, você pensa de gotas, de doses homeopáticas. Eu acho que essa é a ideia. Poderia colocar o nome, doses homeopáticas de Karen. Não, muito pretensioso. Eu tinha pensado em fazer assim. Quando ele falou drops, mas o que eu tô falando aqui, quando a gente fala a palavra drops. Gente, carioquês aqui, né? Drops. Até que tá meio similar. Tá falando em inglês. Porque eu falo em inglês. Quando eu falo drops... Drops agora é carioquês, total. Quando eu falo drops, eu lembro de uma bala que a minha tia chupava, chamada Drops de Anis. Anis, todo mundo, né, conhece, sabe aí que é um negócio aí que eu não sei qual é.
negócio ruim. Deve ser ruim. Não, mas deve que... ser não, é ruim pra caramba. Como é que você sabe que é ruim? Porque eu já provei esse ponto, eu sou velho, lembra? Eu vou deixar o link aqui na descrição, gente, da minha pesquisa do Google com as imagens quando eu penso em drops de anis. Bota a foto no vídeo. É, eu vou botar aqui, ó, na cara do Eduardo, ó. Na cara do Eduardo, assim, ó, pá! A imagem da balinha, tá bom, gente? Vejo vocês depois. De te encher a paciência. Isso ela gosta de fazer. Não gosto de te encher a paciência. Gosta sim. Não gosto. Vem pra cá, ó. Aqui que vai mais rápido. Que é o quê? Punhal. Punhal? Punhal de chibas. Você nunca viu Rápido do Menino Dourado, não? Pô, eu não Cara, posso fazer uma única amor, referência olha só, que você Rápido entende. Do Menino Dourado é um filme que eu não vejo há anos. E daí? Acho que eu era criancinha você quando eu vi. Você não lembra do Ed Murphy chegando lá no negócio, eu quero punhal de Shiva, não lembra disso não? Não, preciso ver de novo. Não dá pra fazer uma única referência que você não lembra. Claro. Do Rio de Janeiro,
Na verdade, do Rio de Janeiro não, de Belford Roxo, gente. Ué, Belford Roxo não fica no estado do Rio? Fica no estado, mas quando eu falo Rio de Janeiro, a galera geralmente acha que é cidade do Rio de Janeiro. Não, gente. Eu sou carioca, porém minha família mora toda na Baixada Fluminense, exceto meu pai que mora no Rio mesmo. Mas o resto é tudo Baixada Fluminense, uhul, Nova Iguaçu. Uhul, Nova Iguaçu! Cheio de coisa dentro do nariz agora, comigo. Pega um guardanapo pra mim. Peraí, vou te ensinar como é que limpa. O Leão tá ensinando como tomar dentro da boca. O cara que tá gravando essa boca? É assim que limpa, criança. Ai, depois eu já não tô... Para de bobeira. Não é assim que limpa? A gente tá com cara de que parece que acabou de sair da praia. Isso tá gravando. Eu sei que tá. Então a gente fica assim quando tá gravando, a gente fica assim. É, a minha mão, o Eduardo tava ficando preocupado, gente, que a minha mão fica no meu queixo o tempo todo, ou no rosto, ou aqui. Isso quando eu não fico aqui, né? Só não pode ficar igual a da Alanis. Pois é. Estamos aqui, hoje é sexta-feira, dia 30 de dezembro, última sexta-feira do ano. Estamos famintos. Aí a gente veio aqui no Burger Lab pedir um hambúrguer. Porque a gente tava com vontade, na verdade a gente ia pedir comida no iFood e aí tava o Burger Lab como possibilidade, só que aí a gente ficou com preguiça de esperar. Aí a gente veio até aqui. Era uma hora de espera e o Burger Lab é do lado de casa. Do lado de casa. Aí a gente preferiu vir aqui e sair um pouquinho de casa. Eu tava fazendo uma lista de compras para o Réveillon, né? De comida pro Réveillon. Provavelmente vocês vão ver essa parte bem no finalzinho do vídeo, né? 30 de dezembro. E aí, quais são as suas expectativas para 2016? Nossa, pergunta muito difícil. Não, eu falei errado, né? Não é as suas expectativas para 2016, suas expectativas para 2017. A expectativa para 2016 é você responder: acaba, maldito. Acaba logo, que a gente não aguenta mais. Acaba, ano. Você nem brindou. Vamos brindar com o refrigerante, né, gente? Isso aqui teu de Pepsi, esse capítulo tá enorme. É muito estranho você tá com uma puta fome e você bebe um gole de refrigerante. Você sente o gole descendo por toda a sua garganta até chegar no seu estômago. Putz, eu também senti. Eu achei que foi porque eu bebi um gole grande demais. Não, é porque você está com todo o seu trato gastrointestinal superior vazio algumas horas. Científica pra quando você sente que você bebeu algo maior do que você deveria. Não, amor, mas eu senti, eu bebi um golinho de nada. Bebi um mogolão. Pois é. Quase voltou. Quando a comida chegar, eu mostro pra vocês os nossos hambúrgueres. O Eduardo comprou um pronto e eu montei um aqui no... Né? Não é publi, tá, gente? Não é publi, mas a gente tá no Burger Lab Experience. Tem vários Burger Labs aí pela cidade de São Paulo. Tá, então não é publi. É que é o que é pra você de casa. Tá no bolso. Tá no bolso, tá pagando, né? Nossa, jabá não, gente. Tudo pago pelo nosso rico dinheirinho suado do mês todinho de dezembro que a gente trabalhou. Eduardo trabalhou hoje até às 7 da noite. 8. Eu tô de recesso, mas o Duda trabalhou. Igual o Cavaleiro de Leão. Bom apetite pra vocês, tá? Porque agora a gente tá comendo e a gente tá família. Bom dia, gente! Como vocês estão? Finalmente, último dia de 2016.
E eu nem acredito. Acordamos cedo, vamos ao mercado, porque a gente vai comprar umas coisinhas para nossa micro, mini, nem sei o que, ceia, porque só tem eu e o Eduardo, a gente vai passar no novo só eu e ele em casa. E a gente vai no mercado comprar umas coisas, principalmente pro dia primeiro, porque o dia primeiro é o dia mundial, onde tudo tá fechado. E o dia primeiro é o dia que tá tudo fechado e a gente tem várias vontades de comer várias coisas, sempre, não é, Eduardo? A gente quer comer tudo que não pode, que não tá acessível. Então a gente vai lá no mercado logo. Eu queria ir mais cedo, mas... Gente, acordei hoje, né? Só um adendo aqui. A galera tá toda dando felicitações já de Feliz 2017, como se já fosse o dia primeiro de 2017. O Eduardo aqui está revoltadíssimo porque o babaca do motoqueiro passou pela direita. E entre não... eu e o poste. Entre ele e o poste, no momento onde o Eduardo nem viu ele pelo retrovisor. Gente, vocês que andam de moto, andem como se ninguém estivesse vendo vocês. Porque às vezes a gente não consegue ver vocês no trânsito, tá? Dica aí da tia Karen. Mas voltando, a galera tá toda dando felicitações de 2016. Feliz 2016 não, tá vendo? Tá vendo? Feliz 2017, feliz 2017. Ai, feliz ano novo. E ainda é dia 31. Ainda é dia 31, gente. E por esse 2016 a gente espera qualquer coisa, qualquer aberração da vida. Então é capaz de você estar aí comemorando, dando felicitações de 2017 e esse 2017 nunca chegar, tá? Então fique a dica aí. Mas eu sou bem otimista e eu acredito que vai chegar e 2017 vai ser um ano lindo, né, Du? E eu tô gravando aqui! Gente, são os últimos minutos de 2016, graças a Deus! Vocês não têm noção. A gente ligou aqui a TV rapidinho pra fazer a contagem regressiva, só tem eu e o Eduardo aqui. E eu quero agradecer a todos vocês por estarem comigo nesse ano de 2016, porque o graças a Deus ele acabou. Foi um ano muito complicado, eu não sei o que dizer do que foi esse ano, mas eu quero agradecer, porque a gente precisa agradecer sempre, certo, Eduardo? Certíssimo. Então, eu já estou aqui me preparando para 2017, porque eu espero que 2017 seja maravilhoso. Espero não, ele vai ser maravilhoso. Para começar, ele é um ano muito especial para mim e para o Eduardo, porque nós estamos completando do... 10 anos juntos e a gente tá cheio de planos pra esses 10 anos juntos, então é isso. Tô aqui, a gente tá nesses últimos minutos, a gente vai estourar uma Chandon, mini Chandon que já tá aqui há anos na geladeira, a gente decidiu estourar dessa vez. Eu não sei se ela estoura assim ou se ela não é pra estourar, eu, a gente não sabe ainda, mas estamos aqui e é isso, só esperando. O último minuto. De acordo com o nosso micro-ondas, a gente tá atrasado em 2 minutos. O micro-ondas tá adiantado. Ah! Falta pouquinho. Falta pouquinho. Eu sempre fico muito emocionada nessa hora. 8. 7. 6. 5. Meu Deus, que segundo longo. 4. 3. 2. Ô, Jesus! Acaba! Feliz 2017! Cadê as nossas plaquinhas? Fizemos plaquinhas, gente. Plaquinhas pra 2016. Pra realmente lacrar. Ó. Vai estar invertido, pois é. Bem-vindo 2017.